eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta terça-feira, dia 28 de dezembro de 2021. E vou estar mostrando um novo método da gente estar bugando para pegar veículos grátis do amigo, tá? É um novo GC2F, desta vez. Olha só, galera, prestem atenção, terá que ser feito em uma sessão de amigos privado, ok? É, melhor ainda para quem é do Xbox, vai ser muito mais fácil para quem é do Xbox. Galera, o glitch é simples e fácil, porém, vamos necessitar da ajuda de um amigo, só lembrando, tá? A gente pode ter qualquer agência, tá? Nesses novos prédios que a Rockstar colocou pra gente, é onde vai tudo acontecer. Galera, primeira coisa que a gente vai fazer, eu vou simular o que que a gente tem que fazer. É, obviamente, ficar aqui fora da agência e a gente vai entrar dentro da agência e a gente vai ouvir o barulho da porta do elevador. Prestem atenção aí, galera. É este barulho que a gente tem que ouvir e prestar atenção na hora de bugar. Então já deixa o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Simples e muito fácil, porém não é solo, tá galera? E só lembrando que o glitch solo ainda continua funcionando lá no evento de Los Santos. Vamos lá, galera, vamos sair aqui, obviamente, para fora da agência. E agora o amigo, ele precisa subir para o lobby do serviço Titânico ou qualquer outro serviço aí da Rockstar. Ele vai chegar lá, sentar no lobby e vai me avisar. Peça ele para deixar o perfil dele aberto, tá galera? Pois a gente vai precisar segui-lo. Simples. Olha só. Vamos lá. O amigo já está lá no serviço Titânico. Então vamos posicionar aqui. Vou apertar o PS. Vou procurar aqui o amigo que está no lobby. Tá aqui, ó. Vou clicar uma vez para entrar no lobby. Cancelo para o alerta vir rápido. Vamos entrar agora. Assim que a gente entrar, tá galera, já pode seguir o amigo e fica no alerta ouvindo o barulho da porta do elevador. Olha só. Ouviu a porta abrindo, é só clicar para entrar no lobby, galera. Exatamente. Tá? Vocês viram ali no momento que estava abrindo a porta, eu subi para o lobby, confirmei, né, o alerta para subir para o lobby. Chegou no lobby, basta sair. Se tudo ocorreu bem, a gente vai aparecer sem o minimapa. Galera, eu buguei de primeira aqui, ó. De primeira eu buguei, tá aí ó, sem o minimapa, é porque estamos prestes a estar completamente bugado. Agora galera, a gente pode solicitar um veículo ou da boate ou da Arena War, exatamente. Já que as agências são aqui próximo mesmo das boates aqui centrais, né, então solicite um carro aí da boate. Mas se você preferir, solicite da Arena também. Vou solicitar aqui da B2, da boate B2, qualquer veículo.
E o que a gente tem que fazer é o de sempre: colocar o veículo na garagem aonde a gente retirou. Venho aqui, B2, bugou, triângulo ou Y para sair do carro, a gente cai no limbo. E aqui, para quem já sabe, tudo bem. Para quem não sabe, eu gosto sempre de solicitar o meu centro de operações móvel para que ele spawne bem aqui, ó, próximo da Rua da Alegria. Spawnou. Se você tiver o RC Bandito ou o RC Tanque, então solicite. Se você não tiver, peça o amigo para te chamar para uma garagem comum, tá galera? Exatamente. Dispensa o bandito, a gente tá piscando que nem vagalume. O amigo também, para adiantar, ele já me manda um convite do apartamento. E aqui já estamos 100% bugados para tá pegando veículos grátis do amigo. É massivo, um atrás do outro. Solicite aí um veículo que você queira perder. No meu caso, eu tenho essa moto que estava dentro do meu caminhão, mas pode fazer na sequência, tá galera, com veículos que você vai estar perdendo dentro de qualquer garagem, ok? Vamos chegar na traseira do caminhão. Vou colocar a setinha da direita, o amigo está lá na posição de option ou start, ele pode sair. Agora coloco em cima do Franklin, cancelo, alerta, vou subir na bolinha e vou clicar para entrar sozinho. Deu a tela preta, setinha para baixo, analógico direito para cima, solto os dois ao mesmo tempo, deu alerta, cancelo, a gente cai no limbo. Aparecemos aqui, basta entrar no veículo, tá galera? Simples e muito fácil. E BAM! Tá aí. Veículo já é meu, já está salvo dentro do meu caminhão. Sugiro que peça ao amigo para devolver o veículo, para que não dê nenhum problema com placas, né? Mas no meu caso aqui, vou mostrar que o amigo não perde o carro, obviamente, para quem não sabe disso, né, dessa informação, os novatos aí de plantão, não perde o carro, simplesmente duplica-se, ok? Então tá aí, galera, mais uma alternativa para vocês estarem fazendo também, simples e fácil, é novidade, por isso que eu estou trazendo. Like no vídeo é a única coisa que eu vou pedir sempre para vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.